É isso aí, pessoal. Estamos chegando aqui em uma das piscinas naturais daqui de Santa Teresa, aqui em Atalaia, certo? Para vocês verem aqui, ó, a dimensão, certo? Aqui embaixo, ó, a piscina. Vou tentar aqui aproximar um pouco. Ó. Certo? Tem duas bicas ali nascente. Ó, nascente natural, certo? Deixa eu ver aqui. Vou tentar agora vir por aqui. Porque aí eu estou aqui. Vamos ver aqui. Estamos aqui no Santuário Ecológico Santa Teresa, né? Onde tem aqui as piscinas naturais, certo? Aqui tem uma descida, quando o pessoal desce, logo ali embaixo, onde vocês estão vendo, eu acho que dá pra ver, né? Vamos descer aqui, ó. Vamos ver aqui. O sonzinho ligado ali. Pessoal aqui pulando no tripulinho aqui, ó. Pessoal pulando aqui, ó. Tá vendo aí? Ó. Então é isso aí, viu? Como vocês estão vendo aí, ó. O pessoal sempre pulando, fazendo aqui a diversão, né? Um local muito bom, atraente. Aqui tá as madames. Certo, deixa eu terminar aqui a filmagem. Aqui, ó, natural aqui da fonte, certo? Tem essa parte aqui e tem a outra ali na frente. Vamos lá, ó, muito bom mesmo aqui, viu? Aqui, ó, as crianças aqui brincando. Aqui, ó. É, aqui tem a parte das crianças que fica dividido ali naquela boia. A boia que logo divide adulto com criança. Certo? Ó. Muito bom aqui. Ó. Vamos lá! Aí o Marcelo. Aí o Marcelo. Olha essa mulher.
É isso aí, pessoal. Estamos saindo agora aqui do Santuário Ecológico de Santa Teresa, aqui no município de Atalaia, né? Na vinda não deu para mim fazer a filmagem do percurso da pista até aqui, então estou fazendo agora, né, juntamente com o pessoal agora que estamos saindo. E graças a Deus, em nome de Jesus, deu tudo certo, tudo tranquilo, tudo suave, né? Então aqui, ó, é a entrada e a gente estamos agora retornando, né? Estamos saindo aqui do santuário, né? Que é essa parte aqui, ó, é um lugar privado, certo? Até aqui chega carros e motos, mas uma boa parte dos carros ficam lá na frente, que a gente já vai passar, tem um estacionamento. Aqui atrás, onde a gente deixou, tem um estacionamento também para motos, tem barracas para poder servir o pessoal, almoço, petiscos, bebidas, certo? E etc. Relativamente com relação ao valor, é praticamente quase igual da cidade, não é lá essas coisas. Eu gostei com relação ao preço, achei que seria mais salgado, mas o preço está em conta. Então aqui, ó, fica o estacionamento para os carros e às vezes vem ônibus para cá, só que pelo que eu vi, quando a gente chegou, tinha três ônibus lá em cima, não desceram. Eu acho que por conta do movimento, ou não sei também se desce ônibus, eu não sei exatamente. Pelo menos os carros pequenos descem, mas ônibus, creio eu que não, certo? Então, aqui está o pessoal que vieram conosco, né? Todas essas motos aí que vocês estão vendo, graças a Deus, um passeio muito bom, muito gostoso. Eu mesmo só tomei banho mesmo agora, já no final, ou seja, já na saída da gente se arrumar para sair. E aí, ó, eu estou vendo agora ali, vem um micro-ônibus, né? Pelo menos um micro-ônibus, olha só o que foi que deu agora. Né? Por isso que os carros grandes, os ônibus, eles não descem, que aqui, o percurso aqui é estreito e tem curva, né? Aí veja só, o ônibus, o micro-ônibus ali passando ali, cortando um pouquinho por dentro do mato, que não tem acostamento, não tem um espaço para poder ultrapassar ou passar dois carros, né? O carro aí já está dando a vez para que as motos passem. Então é isso aí. Você que não é inscrito no nosso canal, né, se inscreva. Deixe seu like, compartilhe, comente. Pessoal aí que também nos acompanha, né, outros YouTubes, como por exemplo, de Fã Pelo Mundo, aí do nosso amigo, né,
Tem também o XRE Oficial, um grande amigo aí também. Temos também o. Esqueci o nome dele, rapaz, abençoado, lá de Parnamirim. É, praticamente é uma família, é pai, filho e esposa. Esqueci agora, mas ele, se ele ver isso aí, ele vai saber que ele é lá de Parnamirim, Rio Grande do Norte. Certo? E tem outros também aí. Só que no momento não estou me recordando, mas assim que eu tiver a oportunidade ali e relembrar, eu falarei. Então esse aqui é o percurso que nós estamos fazendo daqui da fazenda, né? Que é um sítio aqui, como vocês estão vendo, realmente é uma fazenda, tem gado aqui dos dois lados, né? E um local muito bonito aqui, ó, uma mata fechada, certo? Olha só, uma coisa linda, viu? Linda mesmo. Aí, ó, tá vendo aí? Um vilarejozinho assim, fechado. Vilarejo não, né? Que não é vila, é mata, uma mata fechada. E agora a gente estamos retornando, vamos retornar, eu acho que por Maribondo, que é uma outra cidade próxima daqui. E é isso aí, você que tem interesse, que já viu fotos ou viu vídeos, né? Aí no YouTube, no Google, sei lá, gostou? Rapaz, é bacana aqui, viu? Bem interessante. Eu posso dizer que posso vir outras vezes porque eu gostei demais, né? Um local muito bom. É certo que hoje é um dia de domingo, então tem mais pessoas, né? A quantidade de pessoas é bem maior do que durante a semana. Então, se a pessoa vir, é bom vir durante a semana. É mais tranquilo, mais calmo. Apesar que aqui são duas piscinas, pelo menos aqui eu vi, não sei se tem mais. Duas piscinas que tem natural, certo? Todas as duas grandes, com tripulinho para a pessoa fazer também seus pulinhos, certo? Tem espaço também reservado para as crianças, como vocês já devem ter visto aí nos vídeos que eu coloquei aí, certo? E é isso aí, ó. Aqui tem um ônibus, ali dentro tem outro ônibus grande. Agora eu não sei como é que o pessoal vem para cá para subir isso aí. Eu creio que aquele micro-ônibus lá deve pegar, né? Levar e pegar o pessoal que estão lá, né? E aqui não tem restrição não, viu? Você pode vir trazer seu almoço, ou trazer para fazer aqui, ou trazer churrasqueira, porque o pessoal trouxeram churrasqueira, né? Ficaram à vontade, entendeu? O pessoal vieram de carro, traz churrasqueira, faz seu churrasco, coisa bacana. Então, um dia de lazer assim, entre família, amigos, né? É muito legal esse local aqui. Então, esse aqui é o trecho, né? Que nos leva, né? Antes de chegar à pista. É um pouco cheio de buraco, mas também não é lá assim ruim tanto. Vamos que vamos, suave na estrada. Quando eu vim, não deu para mim fazer essa filmagem do percurso, essa estrada de barro, por conta que a bateria da câmera descarregou. Olha a poeira cobrindo ali. Entendeu? Então é isso aí. Para você que tem interesse de vir, você paga uma quantia de R$ 20 para ter acesso. R$ 20. Lá dentro tem algumas pessoas que têm barraca, e as barracas, eles fornecem a mesa, cada mesa fica R$ 10, entendeu? Já numa abençoada aqui, eu esqueci o nome dela agora, mas ela não cobrou a mesa pra gente. Aí a gente almoçou lá com ela e ela não cobrou a mesa. Depois eu vou colocar aí na descrição, do vídeo, com relação
a barraca dela, uma referência, que ela atendeu super bem, né? Deu um desconto também e é por aí, certo? Se a pessoa nos tratou bem, temos que fazer por onde também, né? Olha só a poeira aí, ó, tá vendo? Vamos que vamos, suave na estrada e na poeira também.